They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Ah, entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Cheirinho de peixe. Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Tá na hora de encher o pote! Minuto para a liberação das tropas. Tá
Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Nosso futuro será brilhante. Olhos no horizonte. Nunca olhe para trás. É hora de fazer valer. Boa noite, investidores kryptonianos. Boa noite, investidoras kryptonianas. São 20 horas 30 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 29 de março de 2022. Terça-feira abençoada. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Todos que estão chegando já são convidados a estar conosco até as 23 horas para estudar o Bitcoin e também os ativos digitais. É um prazer estar na presença de vocês. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu falo a partir da minha essência. Eu estou em paz comigo mesmo. Eu me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E já vou cumprimentá-los. Boa noite, Natureza das Ciências, Anderson Araújo, Sandrock Halls, Emerson Cavalhau, Luiz Neto, Gilberto Moraes, Jean Mendes, Marcelo Manfrinati, Jonathan Santos, KNK, Mauro Lopes, Rafael Salomão, João Paulo Garcia, Juvenal Batista, Sandra Lopes, Fabão Cervejeiro, Lucas Guerras, Lucas Guerra Sturzenegger. Boa noite, Tati. DTS Manutenção e Aprendizagem Oficial, Estilo Imperial, Rafael Morgado, Elizabeth, seja bem-vinda, Senhora Rainha Elizabeth. Anderson MDP, meu querido xará, meus xarás estão aí. Paulo Ivo, representando. Ângelo Ribeiro, Manfrinati, Valmari Santos, José Evaristo Barbosa, Cristiano Cristo, Osias Barbosa, Moraes, Alex Freitas, Alexandre Lacerda, Nazareno Zancheta, Renato Rodrigues. Sir, em inglês, é o tratamento destinado aos cavaleiros da Ordem do Império Britânico. Nos tempos medievais, este era o título associado a cavaleiros servindo à nobreza. Muito obrigado. Me sinto um Sir. Glauber Rocha, servindo a vocês, a nobreza. Que chique. Traders de Elite, Johnny Anthony Pérez, Márcio FS, Alain, Felipe Rodrigues, Érica Fonseca, seja bem-vinda. Samir, CryptoCat, Marcelo Leal, Márcio FS, boa noite, Mois, SFD, Anderson Bittencourt, meu querido xará, Albi One Online, Lucas Martinez, Jimmy Wilker Martins, Leiton Marcos de Tudo, Felipe Santos, Yojin Soult, boa noite Pedro, grande Deuji, Pedrinho na área, Fernando Nogales, Alan Oliveira, Daniele V. Feitosa, seja bem-vinda Daniele, vou aprender sim Lucas, Tiagão, nem queria, Ricardo Oliveira, Equinox, gritaram aí, né? GMT tá esticado? Vai vendo. Né, Equinox? Boa noite, Colab Pire, Alan Oliveira, Cleiton Marcos, Tamires, Taurus, GV Manutenção, Wesley Carvalho, Danilo Vieira, Cláudio, Robert Arruda, Raquel Cristina, Lucas Mer, Eduardo Vilor, Luiz Carlos, Rodrigo Vieira de Moraes, Gerson Santos, Koff Dedut, Edwin Paixão, Marta Lopes, Eduardo Legatti, comprou o livro do Helder. Parabéns, né? Bons estudos a você. Prosperidade e abundância em sua vida. Parabéns, Eduardo Cruzeiro Siqueira. E aí, Eduardo? Tô de olho, né? Boa noite, Mr. GMT, só alegria. Quem tem GMT em sua carteira de investimentos? Coloca GMT no chat. Esquece o eu aí. De dentro para fora. Boa noite, Douglas Oliveira, Tayane Bonetti.
Regiane Guerra, Edson Salles, Paulo Brito, Felipe Mota, Luciana e Moisés, Voador Sem Limites, Margarete Vignati, Elisa, Lucas Milan, Tanto Faz, Leôncio Medeiros, Juninho Covolan, Genilza Melo, grande Genilza. Tem um vídeo aí para mostrar para vocês que a Genilza fez, um depoimento aí muito bacana. Obrigado, Genilza. Sérgio Oliveira, boa noite. Parabéns. Guilherme Rossi, parabéns aí vocês. Muito bem, por que que vocês têm GMT na carteira? Porque vocês são aventureiros? Porque vocês são corajosos? Ou porque vocês estudaram sobre o ativo digital? Hã? Bota aí. Ó, escuta a música. É a música de Faroeste para combinar com o momento. É um reggaezinho Faroeste aí, ó. Reggaezinho Faroeste de fundo. Boa noite, Sidney Fernando. Alan Oliveira, super fácil, nem queria. Danilo Vieira, Raquel Cristina, Ricardo Oliveira, Bruno Brás. Uma dúvida, o Marubozu serve tanto para a força vendedora também? Sim, senhor, senhor. Lampiãozão, boa noite. Ideias e somente ideias podem iluminar a escuridão. Boa, Lampiãozão. Melqui Gonçalves, grande Melqui. José Roberto Soares, como está, man? Tranquilo. Cadux, Evânio Vânio. Boa noite, Mano Flu. Mano Flu Jr. Boa noite, seja bem-vindo, man. Alguma entrada até agora? Olha, man. Cedo já, mano? É sério mesmo? Há quanto tempo você assiste a live, Mano Flu Jr.? Fala pro mister. Boa noite, Mauri. Boa noite, José René. Sandroque, Ricardo, de tudo. Luiz Rainer, Harbat. As viagens do tio Nato, Márcio Bueno, Fernando G. Silva, Flávio Seban. Boa noite, 10 Mamédio, Leudo Souza, Magdiel, diretamente de Portugal. Sidney Antenas, Diego Almeida, Rafael Richard, Thiago Cerqueira, Nem Queria. Parabéns, Nem Queria. Mestre Lu, Jason Veiga. Boa noite, Maurício Hit. Grande Maurício, seu lindo do. Meu aluno. Meu mais novo fraldinho é você, né? É. Opção de Pinho Adan. Vicente Vieira. Marcelo Donati. 7 minutos, né? Ai, ai. Ó, é o seguinte, ó. Hoje é o seguinte. Vou até pegar o call. Hoje eu vou dar um call. Esse call vai vir lá do Skype, do grupo dos formados. Vai ter call? Vai. Vai. Ele não pediu uma entrada? Pediu, né? Vai ter entrada. É. Vamos mostrar ali para ele um call. Vamos passar. Presta atenção aí para não perder o call, hein? É. Calma, calma que tá melhorando. Foi enviado pelo nosso excelentíssimo Fernando. Fernando Pérez, foi. Pega aí, ó. Tá aí, ó. Esse é o call de hoje, galera. Parabéns, Magdiel. Boa noite, Flávio Cancela, Jário Silva, Geraldo Eringer, Aline Sodré, Fábio Pinheiro, Maurício, grande Leôncio Medeiros. Entrada, né, Leôncio? Júlio Paiva, boa noite, Júlio. Leandro Volpini, Rodrigo Quirino, Marcelo Donádio, Robson de Pinho Adan. Não esqueci ninguém, né? Todo mundo tá de boa noite aí? Posso começar? Ah, tentar na frente os memes. Pera, pera. Agora sim. Tá aí, ó. Tá na tela. Zero call, sucralose. Já tem call para o ano todo aí, galera. Tem. Tá aí. Boa noite, vem cantar comigo. Eu não sei se vem de Deus,
do céu ficar azul? Ou será dos olhos teus esta cor que azuleja o dia? Rafael Fernandes, Victor Lopes, William Pires, Xandá, William, Norberto Oliveira Cruz, Alan Ricardo Fischer, Sérgio Oliveira. Tem call aí, ó, tá na tela. Escarotada, cedo já. Esses meninos e meninas. Boa, Wedelic Growing Door. Exatamente, estudar para viver de mercado. Hudson Nascimento. Tô em imagem ok? Como é que está minha voz? Está agradável ouvir de vocês? Isael Costa, Eduardo Tatajiba, Eduardo Dias, um cara que mexe nos computers. Sua imagem, voz ok. Jolise Marques, seja bem-vinda. Edilson Delgado, Anderson C. Meus charás estão chegando. Fraldinhas, Padawans e Jedis na área. Isael Costa, quem tem mais de 2 anos de mercado? Coloca aí. Os outros não é para colocar, gente, para não dar confusão. Só quem tem mais de 2 anos. Deixem de ser bocudos e colocar menos que 2 anos. É. Camila Gasque, como está? Impresso duzentão. Só se for agora, Camila. É. Tá aí, ó. Me empresta R$200. Boa. Fala sobre o Waves. Boa noite, Ed. Jefferson Rodrigues da Cruz, Rodrigo Vieira de Moraes. E o BTC vai subir? Moraes perguntou se vai subir ou se vai descer. Eu não sei, mas o pica-pau sabe. Vai subir? Vai descer! Bota a idade que tem, gente, não eu. É. Esse eu. Boa noite, Casaberto. Casaberto. Fernando de Silva, Lucas Pereira, Fábio Pinheiro, Alessandro Camelo. Parabéns, Mestre Lu. Parabéns pela... Boa noite, André CH. Grande André, quanto tempo, né? Tranquilo e sereno. Nelson Júnior, Rodrigo Nunes, LK Oficial, boa noite. Estou feliz por trazer um amigo para a sala de estudos. O nome dele é Gabriel. Seja bem-vindo, Gabriel. Boa noite, Rogério. Grande Rogério, Retrograde Speed Parts. Macrobios AD Infinitum. Opa! Seja bem-vindo, né? Vocês sabem que é um prazer estar na presença de vocês. Vocês têm mais de 2 anos de mercado, já têm um certo discernimento. E eu gostaria que vocês, de forma calma, tranquila e serena, colocassem alguma frase ou palavra de impacto positivo em caixa alta no chat, senhores Jedis, para que vocês possam estar aí, como que eu posso dizer? Incentivando os fraldinhas e padawans a estarem aí na vanguarda para que possa ter riqueza com prosperidade, com abundância extravagante na vida de cada um. Bora lá. Boa noite, Canicá. Mister, hoje estávamos conversando no grupo Telegram e eu disse essa palavra esticada para GMT, pois estávamos procurando uma entrada para futuros. O ativo, quando recua, 3¼ já liquida. Eita! Boa, nem queria. Boa, Bruno Braz, ainda sou fraldinha, Mister, toda cagada. Ó, vai devagarzinho, Bruno. Vai. Está na hora do Mister visitar todos os estados para encontrar com seus inscritos. Seria interessante, no futuro. Leonardo Correia, Alexandre Fornes, boa noite. Théo Souza, Maurício Lopes, Adson Matos, Hugo Bataglia. Boa noite, Marcel. Nelson Júnior, 3 anos. Wagner Campos. Eduardo Tatajiba, 39 anos e 4 meses de mercado. Esse é meu garoto. 3 anos inconscientes, só no hold. Boa. Boa noite, Bruno Marcel. 3 anos, voador sem limites. Consegue sim, Edwin. Não é anos de idade, gente.
Quero participar da live de domingo, Mister. Ainda não consegui sair da fralda. Como faço? Tem que se inscrever como membro Padawan. Pra começar. Quem trabalha demais não tem tempo para ganhar dinheiro. Concordo contigo, Lucas. Perdi quase tudo emocionado em All-In. Espero que sirva para os novatos que não entendem nesse risco como eu não entendia. Olha que legal. Calma que eu preciso ler isso. Muito importante. Preciso ler. Obrigado, Ricardo Pereira. Presta atenção, galera. Eu vou lendo aqui. Estou com uma dúvida. Quando bate a meta, correto é parar de operar? Se voltar, só voltar no dia seguinte? Sim, Mestre Lu, sim. Respeite o seu dinheiro e o seu precioso tempo e também o seu cérebro. Boa noite, Euler Fonseca. Fibonacci, Alisson. Ó, o Alisson Bandeira botou Fibonacci pra dentro da cabeça. Deus Oliveira aqui numa sala de call. O Rafael Richard. Entre o sonho e a realidade existe a linha tênue da ação. O Marcelo Donadio já sabe ouvir. Boa, Lucas Mello. Boa noite, Eric Linart. Perseverança, colocou ali o Rodrigo Vieira. O Retroglass botou no pain, no gain. Boa, Rogério. O Eduardo perdeu quase tudo em All-In. Espero que sirva para os novatos que não entendem esse risco, como eu não entendia. Boa, Eduardo. O CryptoCat botou paciência. Boa noite, Nelson Mandela. Seja bem-vindo. Ricardo Silva, Fábio Melo. Ó, o Lucas Guerra colocou, quem trabalha demais não tem tempo para ganhar dinheiro. Concordo contigo. Em gênero, número e grau. Marcos Feitosa, Felipe Trentin, grande Trentin. Claudinhas, macaco vê, macaco faz. Não esqueçam, exatamente Trentin. Grande Felipe, seu lindo, onde é que tu anda, man? Esse é meu garoto. Boa noite, Xim, boa noite. 4 anos e meio, 1 ano e 3 meses de estudos com bolsa e cripto. Boa, Xim, aí sim. Você tem que contribuir com a gente, né? Doug Khan, eu sei que... Ó, presta atenção. Quem geralmente é Jedi... Vocês perceberam que eles ficam a maior parte do tempo em silêncio? E eles só pronunciam coisas altamente relevantes para nós? Já perceberam isso? Que bacana. Sabe por quê? Porque eles são de outras escolas operacionais. Sim. Mestres Jedi desta sala de aula, por gentileza, coloquem no chat em caixa alta que tipo de escola que você usa para ser um operador e investidor de sucesso. Coloca aí. Vão pegando, fraldinho e padawan. Vão pegando devagarzinho. Disciplina, o Macrobius colocou. Obrigado, Márcio. Já estamos estudando. Já. A partir do momento que essas perguntas estão sendo feitas e as respostas estão sendo disseminadas e difundidas e fomentadas, o estudo está sendo feito. Preste atenção. Vocês têm que criar uma harmonia na sala. Parem de ficar falando de assunto que não é do assunto que está se tratando neste momento. Senão... você vai só perder seu precioso tempo. Além do mínimo esforço. Esteja em harmonia. Esteja no momento presente. Viva o hoje, o agora, o já. É no momento presente que você usa o máximo do seu potencial. Obrigado, Márcio. Homer Polo, canal Titanzeiros. Boa noite. Conhecimento é tudo. Deus no comando. Boa, Cineral. Boa noite, Fabrício. Maderaltino, Walter Castro, Michael, como está? Genilza Mello, Sodré Varela, Alan Oliveira, Alif Henrique, a entidade fé não reconhece limitações, não possui medos e não reconhece a palavra, é impossível. Boa, Talif. Obrigado, Anderson Silva, estamos juntos, né? Gabriel Santos, boa noite, é o Gabriel, primeiro dia, obrigado, seja bem-vindo, Gabriel. É primeira vez na sala... Dói e é bom, e depois só é bom, né? Fica à vontade, é sábio assistir, é sábio ouvir. Boa noite, Caferrari, Isaías, Victor Dias, Rodrigo Quirino. Quirino, no começo estava ruim, mas agora parece que está no começo. Boa, Rodrigo. All-in, pelo amor de Deus, não é pouca. É, mas o pessoal vai terminar, vai perder essa cultura aí, Lucas, vai. Bom, Mestre Lu. O Nelson disse que quando bate a meta, tenta dobrar a meta. O cara que mexe no computador, eu sou muito noob. Vendi na baixa hoje por decisões precipitadas. Perdi $30, mas ainda estou no lucro em comparação a quando entrei. Não seja impaciente. Então já digita no chat aí, né? Digita assim.
em caixa alta, cancelado, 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 3 vezes, e diga o seu nome. Eu, a partir de agora, estarei calmo, tranquilo e sereno. Só isso, né? Boa noite, Marcos Francisco. Fala, Ricardo Fischer. Boa noite, Mister. Quando puder, ensina para nós como identificar bandeira de baixa. Sim. Anderson L., boa noite. Na fação que fiz no início, estudei muito antes de colocar seu dinheiro em risco. Boa, voador. O menos é mais. A disciplina, sim. A disciplina, Heraldo Eringer, a gente sabe, ou a pessoa aprende no amor, ou a pessoa aprende na dor. Respondam aí. Eu vou responder por mim. Eu, Anderson Luiz da Silva, por egocentrismo e excesso de confiança, aprendi na dor, chorando. Chorando. Vocês estão entendendo? Na dor, doendo e muito. Mas hoje estou aqui, firme e forte, a partir da minha essência, em paz comigo mesmo, confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo, gente. E vocês também estarão nessa condição. Maurício Lopes botou: enquanto você finge que estuda, existem os que estudam para valer. Então, estude de verdade e aproveite a cada oportunidade. Boa, Lopes. Salve, salve, Moraes. Boa noite, canal da História. Ainda estou emitindo uma dúvida. Margem de manutenção é o que a corretora me cobra pela alavancagem? Putz, man. Também me deixou na dúvida, Magdiel. Preciso conferir lá. Boa noite, Adelson. Como está? É sábio ouvir. Renato Leal, como está? Beleza, canal. Estamos juntos, né? Daniel de Araújo, Carlos Alberto. Não operar, também operar. O homem prudente vê o perigo e se esconde, mas o inexperiente põe em frente e sofre as consequências. Provérbios 22, capítulo 22, versículo 3. Muito obrigado, Marcos Gione. Tocrete Price Action. Boa noite, Fábio Darri. Tony Rodrigues, mendigo, pegador. Rafael Dourado. Amanhã tem aula, né? Maurício Hit, Mister, compras para a Road, não importa quanto você ganha em curto prazo, se não precisar, nunca tirem um pouco do lucro. Maurício, nas aulas particulares, eu vou responder essa pergunta, né? É, tá? Amanhã, Rafael. O Eduardo Legatti botou: eu não sou Jedi, sou aprendiz do CITES. Igual o Ângelo Toniolo. Igual o Ângelo Toniolo, né, Legatti? Michael Marta, peguei um tênis lindo hoje. Parabéns, man. Estamos juntos. Hugo Bataglia, Cleverton, Smart Cell, Wellington Primo, Doug Khan, Vitro Ibinance, Rodrigo Coelho, boa noite. Anderson Fernucci, boa noite. Cláudia Araújo, obrigado pelo like, Cláudia. Like 114 na pedra. Obrigado, Araújo. Álvaro Júnior, conhecimento no presente, conhecimento na frente do dinheiro. Depois é muito lucro consistente. Concordo, Rogério. Grande Leandro Costa, seu lindo do meu fantástico. Boa noite, Lucas Martinez. Victor Gonçalves. Jefferson Rodrigues da Cruz. Vamos deixar a meta em aberto e quando atingir a meta, vamos dobrar a meta. Assinado Dilma Rousseff. Mister, pode explicar uma coisa? Se você souber, claro. A Coinbase comprando corretores brasileiros pode influenciar no real digital? Não. Não, porque o real digital é uma coisa e vai ser o produto do governo, né? E não tem nada a ver com as compras aí de corretoras, tá? Tranquilo. Boa, né? Parabéns aí. E se você está com delay? Não, não estou não. Vocês estão. Clique no sinal de ao vivo aí para tirar o delay da transmissão. 20h54 agora. Hoje é dia de gala. Vai bombar hoje depois das 21h. Vamos, Denis. Estamos juntos mesmo. Vamos ficar de olho em gala. Obrigado pela informação. Mr. Bozu, quando anulado a tendência dele, pois costuma vir acompanhado pelos seus irmãos? Sim. Exatamente, meu. Boa analogia, gostei. Roger Prado, Liberdade Criptomoedas, boa noite.
Academia de Negócios Business. A moeda louca bateu 60% em 2 horas, depois permaneceu em alta. Vale a pena qualquer hora dar uma analisada nela. Obrigado, Academia. Louca, né? Já me lembra a música lá do... Daquele cara lá, como é que é o... Aquele cara que era do... Meu Deus, gente, eu vou lembrar. A Vida Louca lá, que canta a Vida Louca. Como é o nome dele, galera? Que veio lá daqueles grupos de 5 lá, das antigas. Meu, vocês vão lembrar. Mais ou menos isso, né? Vocês vão pegar aí. Essa tal de louca aí. Mister, qual seria melhor, sinal de perda da força do Kendo, diminuição de volume, aumento de sombra, ou para de fazer máxima? Eita, nossa, é uma pergunta mais complexa, velho. Melhor, o melhor sinal de perda. Cauê? Que signo você é, Cauê? É. Pra que tanta especificidade, né? Você já escutou na live uma frase? É. Uma frase que a gente diz assim, ó. Não existe preço absoluto. Existe uma re. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru. Agora eu ri, man. Ai, ai. Grande mendigo. Felipe Tantinha, análise gráfica clássica, Lotus Traders. Aqui não existe falsas crenças, aqui os estudos vêm na frente do dinheiro. Vivemos o presente por completo e operamos tranquilos e serenos. Isto é a Lotus Trader. Boa, Felipe. Obrigado, man. Boa noite, Gutenberg. Como está? Boa noite, Flávio Cancimista. Margem de manutenção é quando você usa a margem cruzada e você paga taxas aos que estão operando ao contrário de você. Ó, o Flávio Cancela explicou ali, ó, que é a margem de manutenção. Quando usa a margem cruzada, então, né? E paga taxas aos que estão operando ao contrário de você. Entendido, Flávio. Entendido, né? O Homer Polo. Mestre, teve dias que perdia mais de 1K por dia, só por causa da emoção. Hoje, depois de tanto chorar, aprendi agora o conhecimento primeiro. Boa, Homer. Vai, Denis, Gala vai explodir? Deixa explodir, mesmo. Vamos jogar bomba em Gala, então. Me empresta R$200 para me comprar Gala. Eu duvido vocês me emprestarem R$200 para comprar Gala. É. Me empresta R$200. Só se deixar eu fazer um macaco trader selvagem com os duzentão. Obrigado, Fabão. Boa noite, Myron. Boa noite, BHZ. Boa noite, Katia Cult. Exatamente, Eric. Alexandre Formes. Como a maioria, eu aprendi na dor. Mas graças aos teus conhecimentos, é o canal do Mister. Fiz aula particular e hoje estou lucrando. Mas humildade é importante para aprender sempre. Exatamente, Formes. Exatamente. Anderson Barros, quando chegar a 1000, vou tirar uma lasquinha. Quer te romper a tal da louca? Gente, eu estou lendo as mensagens antigas porque o chat está muito rápido. Vocês podem parar de digitar no chat por 30 segundos? Podem? Vocês falam igual um papagaio doido? Vocês ficam falando no chat igual a papagaio doido aí. Aí eu fico aqui respondendo, né? Amarradão. Tô lendo Equinox aqui ainda. Aprendi sofrendo, nunca perdi muito do patrimônio que coloquei. Que experiências fantásticas, gente. Que aula que nós temos. Pessoal, a live já valeu. Só com o que eu tô lendo aqui pra vocês e a gente trocando essa ideia fantástica. Dá uma nota de 1 a 5 para a live aí. E esperem eu terminar de ler agora. É, senão eu não vou começar. Quando que eu vou começar os estudos? Depende de vocês. Se vocês ficarem conversando aí, eu vou ficar batendo papo com vocês. É novas. É novas.
Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Nosso futuro será brilhante. Olhos no horizonte. Nunca olhe para trás. É hora de fazer valer. Boa noite, Alex. 417 pessoas, 173 likes. Isso é porque nós só damos valor depois que perdemos. Porque a nossa cultura foi essa, Brás. Rick Martin, exatamente. Onde estamos? Ó, o Melquisedec virou Padawan. Boa noite, Tânia Rodrigues. Mister, não gosto quando as pessoas me ligam na hora da aula do Mister. Cheguei. Boa noite, Mister. Obrigado por dedicar o seu tempo e empenho nessas preciosas aulas. Obrigado, Tânia. Só na sexta-feira no cabaré do Mister. Exatamente, Samir. Olá, Pedro Baladioga. Quanto tempo? Shakira. Boa noite, Shipping Pink. Tapa na cara do Will Smith em Chris Rock. No Oscar é transformado em criptoativo e valoriza mais de 625% em 24 horas. Obrigado, man. Isso vai virar moda, né, Xi Jinping? O que, que a gente conversou sobre os NFTs? Bota em caixa alto, que vai virar moda. Obrigado, Rodrigo Coelho. Estamos juntos, man. Boa noite, Pablo. Tinha que ter o Pix do Mr. Spadonation, né? Superchat, o YouTube fica com... Não importa, né? Dê a César o que é de César. Tony Stark perguntou o que é um macaco trader selvagem. É esse cara aqui, ó. Esse aqui, Tony Stark, é um macaco trader selvagem. Curte aí ele. Nervoso. Esse tem coragem. Tem. Tem coragem. Cidarzil. Vamos ver. Boa noite, Leandro Martins. Tem que aguardar, House. Tem que aguardar, né? Só no rompimento da máxima, House, se quiser. Ou esperar ele fazer a retração ali. Ficou sombra na vela. Parabéns, Eduardo Vilar. Boa. Boa noite, Luciano. Tranquilo e sereno, né? Fez novos dólares, Victor? Seu lindo do... E você tem duzentão pra gastar e pergunto qual banca? Eu aposto. Não entendi, Campos. Como assim banca, né? Hein? Qual banca eu aposto? Pelo amor de Deus, vai na banca do bicho, né? É. Ó, sai da tua casa, dobra duas esquinas, deve ter a banca do bicho lá. Aposta tudo na vaca. Que vai dar vaca. Vai dar vaca. Certeza, Campos. Ai, ai, Homer. Aí... Eu não resisto, Campos. Não. A cotação do dólar tá sacaneando. Fica tranquilo. Ai, ai, capital operacional, exatamente, Tânia. Muito obrigado, Tânia Rodrigues. Dale, vaca. Vamos, Matheus. Começar os estudos. Parabéns, Felipe Araújo. Aires Menezes, boa noite, mestre. Depois de tantas lives juntos, a mulher quer ser assinante, se apaixonou pela sua voz. Sério, Aires? Ô, louco. Ao invés de cantar aquela música Moreno alto, bom nível social, talvez eu seja a solução dos seus problemas. Não, na verdade, branquinho, baixo, cabelo. Como é que é que eu vou fazer? Como é que eu vou botar boneca velha nessa música, man? Não vai dar. Branquinho, magro, de óculos e tudo e tal. Meu Deus, gente. Respira, mulher. Como é que é o nome dela? Boa noite, Marcos Soares. Boa noite, Cida. Seja bem-vinda, dona Cida. Dona Tamires, como está? Tamires, João Paulo. Podemos começar, né? Clique no sinal de ao vivo do YouTube.
que nós já vamos começar os estudos? 21 horas e 4 minutos, somos 471 pessoas neste momento. E 202 likes. Obrigado a todos pela presença e pelo carinho. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu tenho 45 anos. Eu falo a partir da minha essência. Eu estou em paz comigo mesmo. Me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. Obrigado a todos pela presença e pelo carinho. Nós estamos ao vivo diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. É um prazer estar na presença de vocês. Todos estão convidados a estudar conosco até às 23 horas. O Bitcoin e os ativos digitais. Nós estamos juntos e juntos nós somos um só. Nós somos a maior e melhor sala de estudos de ativos digitais do Brasil e do mundo. Quem concorda, põe mundo aí, galera. E já vamos tirar o delay da transmissão, nesse exato momento. Vou contar de 10 a 1. Quando chegar a 1, vamos digitar amor no chat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bem-vindo ao futuro. Amor no chat. Boa. Destaque para hoje vai para GMT. GMT foi só um tirinho de leve, hein? É o destaque para hoje. Observem bem. Lembra que a gente conversou? Nós estávamos o que aqui? Quando a gente conversou sobre GMT, a gente traçou esse retângulo, né? Foi para bonito? A gente traçou o retângulo? Não. Esse retângulo é para que a gente possa estar monitorando o preço que estava em uma faixa de negociação. Observem que, logo que rompeu a faixa, está tendo o que? A mudança de patamar Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! De patamar de preço, né? Muito bem. Não tem alvo, não tem preço definido. É um ativo digital que tem sentido para o sistema. Até por gentileza... Eu vou pedir, eu vou perguntar, né? Quem aí não sabe o que é GMT? Põe assim, eu quero aprender. É, obrigado, Valdor Sem Limites. StepN é um aplicativo de saúde e condicionamento físico para ganhar. Os usuários equipados com tênis NFTs podem se mover ao ar livre para ganhar tokens e recompensas NFT. O StepN possui um sistema integrado de carteira troca, mercado e aluguel que permite que os usuários não criptográficos integrem ao StepN. Fantástico! Preste atenção que já está dando a explicação aí. Então, é um ativo digital para você ter ele no curtíssimo prazo, no curto prazo, no médio prazo, no longo prazo ou para hold. Hein? Está começando agora, é recente, novas tecnologias, inovações. Como é que é? É simples, gente. Direto, reto, objetivo. Boa, galera. Boa. Wesley Carvalho perguntou, quero saber até onde ir em um hold. No mínimo, 2 anos, Wesley. No mínimo. GMT é um token de governança de nativo de StepN e tem os seguintes casos de uso. Governança, participação na governança, quanto maior o período de bloqueio, maior o poder de voto. Boa, man. Tamo juntos, Wesley. Maravilha. Man, Mister, e agora? O que está acontecendo aqui? Que tipo de vela é essa? Que tipo de vela é essa?
Candelabros japoneses, século XVIII, monarquias a Roma, a investigação do passado para a projeção do futuro. É uma vela longa. Uma vela longa. Ficou uma sombra na vela. Vai ter que ser em azul, né? Vai. Uma vela longa. E uma vela longa, ela significa o quê? Indecisão. Ela significa pouco volume. O que uma vela longa significa na história de Monarquias a Roma? Hã? Preço com... Ela significa, né? Preço com direção e volume. Exatamente. Direção e volume. Não é o Marubozu vivendo de mundo? Não, não é Marubozu. Rolo de macarrão, né, Martins? Domingos Belfort, quero aprender a operar no mercado. Seja bem-vindo, né? Fique à vontade. É sábio assistir. Então, vela longa, direção e volume. Ok. Dentro desta vela tem uma briga. Tem. Tem sim. É a história da briga entre comprador e vem. Captei! Precisamos pensar direitinho. Comprador e vendedor, né? O que que aconteceu então aqui? Nesta parte de cima da vela. O que que aconteceu? O que que o vendedor disse para o comprador? Estão brigando. Estão brigando. Então. O que que o vendedor disse para o comprador? Comprador. Não bate tão forte. Calma. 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 Opa. Calma, homo querido. Escrevi errado ainda. Eita. Calma. Não bate tão forte. Ai, ai. Querido. Calma, meu querido. Tá bom? Certo. Entendido, né? Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat. O que está acontecendo agora, nesse exato momento, em GMT? A vela é verde ou vermelha? Boa. Não, na história do preço, que retração. É, Carvalho. A gente está contando a história da vela de Monarquias a Roma. Não vem com explicações técnicas. É. Não me venha com explicações técnicas. Continuando a história do dia anterior, gente. O que que tá acontecendo agora? O vendedor tá dizendo assim, ó. Ai, ai. O vendedor tá dizendo assim, ó. Está dizendo assim. Agora eu vou
te bater um pouquinho, Tourinho. Tá bom? Na história do preço. Certo? Mister, GMT é para hold. Se é hold e há 2 anos e você está chegando agora, pense bem. O holder é aquela pessoa que investe o seu dinheiro, cria colaboradores. Este é um deles. Então, qual é o melhor preço para se comprar para hold GMT? Presta atenção, é muito importante. Estamos estudando hold. Não é scalping, não é day trade, não é swing trade, não é position. Qualquer preço, agora, já, no hoje, exatamente. Muito obrigado. Entendido, holders de plantão? Boa. Vamos começar os estudos do Bitcoin. Sejam todos bem-vindos, fica à vontade, 515 pessoas. São 21 horas e 16 minutos neste momento. A minha voz, ela está agradável ao ouvido de vocês? Música de fundo também? Vamos estudar então a demanda de energia da rede Bitcoin. Neste momento 15.60 GW, gigawatts, tudo bem com os mineirinhos? Demanda de energia da rede Bitcoin. Tudo ok por aqui? Vamos ver. Nosso sumário. Neste momento no sistema estão 18.546 ativos digitais. As corretoras são 487. A capitalização do mercado está aumentando. 2,14 trilhões de dólares. Um aumento de 0,88% nas últimas 24 horas. O volume acima dos 100 bi, como a gente gosta, né? 114 bilhões de dólares o volume das últimas 24 horas. Tá bom, tá gostoso. A dominância do BTC está em 42,1%. A do Ethereum 19,1%. A dominância do Ether aumentando devagarzinho. Taxa de gás do Ether 42 GWEI. Vamos às notícias, e elas são muito importantes. É a primeira, nós já vamos estudar esta primeira notícia, ela é importantíssima. 3 razões que levaram o Bitcoin a superar os 47 mil dólares. É a notícia principal e é a notícia de maior relevância para nós que estamos nesse mercado. E vocês vão perceber na notícia que o que nós estudamos antes, por percepção e observação de mercado, de contexto, de análise gráfica e clássica, está inserida nas notícias. Nessa notícia, preste atenção. Tudo estudado antes, bem antes, explicado detalhadamente para cada um dos presentes aí que está acompanhando a gente todos os dias. O preço do Bitcoin abriu a semana com forte valorização, de acordo com dados do CoinMarketCap. Até a escrita desse texto, foi escrito há 1 hora atrás. A criptomoeda atingia 11,6 de alta, o que fez seu preço superar os 47 mil dólares. Como resultado, o Crypto Fear e Greed Index retornou ao patamar de ganância pela primeira vez desde novembro. Ou seja, os investidores voltaram a ficar otimistas com as novas valorizações ou até com uma volta aos 50 mil dólares. O otimismo é justificado pelo rompimento por parte do BTC de uma resistência dos 45 mil, que era importante para retomar a tendência de alta. E essa resistência aqui, ela foi estudada nesta sala
de aula, sim ou não? Olha o chat. Nós estamos na vanguarda, gente. Sim. Outra, olha que incrível isso. Olha, observem que incrível isso. Terra comprando Bitcoin. Parece até aquelas coisas de... Lembram lá do... Quando você tinha que mandar uma informação antigamente por... Tinha um meio de comunicação antigo. Código Morse. Terra para Bitcoin. Deu em terra comprando Bitcoin. Terra para Bitcoin. Terra para Bitcoin. Este movimento se intensificou no final de semana passada, conforme divulgou o Duke Knoll, fundador da Terra. A rede planeja reforçar o laço de sua stablecoin para incluir o BTC como um dos colaterais de seu valor. Ou seja, a UST deixaria de ser garantida apenas em dólar e passará a ter um lastro híbrido. Este parece ser o principal catalisador para o recente aumento do preço de Bitcoin, já que essas compras seguem aumentando. Segundo Knoll, a Terra pode comprar até 15 bilhões em BTC. De fato, essas compras começaram alguns dias, com a Terra realizando operações em lotes de 125 milhões por compra. Com essa demanda constante, o preço do BTC tende a ser impactado e subir. Este institucional, esta instituição, foi estudada por essa sala de aula, sim ou não? Falamos até sobre o quê? Os tipos de operar. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Boa. Presta atenção. Oferta cada vez mais escassa. Enquanto mais pessoas procuram ter BTC em suas carteiras, a oferta cai sensivelmente. De acordo com os dados mais recentes, o fluxo de BTC para fora das exchanges tem sido maior nos últimos anos. São cerca de 2,53 mil bitcoins retirados das plataformas por dia. Por quê? Nós também já conversamos sobre isso. Nas plataformas vai somente o dinheiro que você vai operar. Suas moedas, preciosas moedas, têm que estar com você em uma carteira física, que pode ser até um celular, que é bem seguro. Essa quantidade por dia de fornecimento removido durante um longo período de tempo traz um impacto enorme. Aqueles que estão vendidos têm que cobrir mais alto em algum momento de se dissiparem. O que é escasso torna-se mais escasso, diz o analista Pentoshi. Nesse sentido, o que o analista está falando é o conceito de um choque de oferta, onde a demanda por um ativo supera fortemente a sua oferta. Quando isso acontece, o preço dispara rapidamente à medida que as pessoas começam a comprar. Além disso, os dados do mercado mostraram que os vendedores estavam despreparados para este movimento de alta. Como resultado, a valorização do Bitcoin liquidou $410 milhões nas últimas 24 horas. Desse total, 80% eram posições vendidas. E por último, volta da ganância. Por fim, o terceiro motivo, que é quase como uma consequência dos primeiros, é óbvio, né? Isso aqui chama-se efeito manada. Com a valorização do mercado, a demanda aumenta, o que aumenta o preço. Esse movimento faz elevar a ganância dos investidores e, por associação, do mercado como um todo.
Além disso, nos últimos 5 dias, alguns dos maiores índices de ações dos Estados Unidos, S&P 500, Dow Jones, estão todos negociando no verde. Empresas de tecnologia como Tesla também estão registrando ganhos consideráveis. Importantíssima notícia. Gostaram da notícia? Vale um like pela leitura de forma agradável para vocês. E tem mais. 1-0 para o Bitcoin, hein? MicroStrategy vai comprar mais 205 milhões em Bitcoin. Tá aí. Os caras anunciando para nós, né, cara? Como é bom estudar. Como é bom estudar. Eu amo o que eu faço. Amo o que eu faço. MicroStrategy vai comprar mais 205 milhões em Bitcoin. 2-0. Instituição. Ataque hacker rouba 615 milhões de projeto blockchain vinculado a Game Axie Infinity. Pega para ficar esperto. Isso é bom para os business. Sim, significa que está funcionando. Com falhas, mas está funcionando. Eles vão melhorar. Ronin Network perde 3 bilhões em um dos maiores ataques da história. Está aí. Os caras estão firmes. Bom, olha que incrível isso. Rio de Janeiro vai levar carnaval para o metaverso. Achei fantástica essa notícia. Fantástica. Terra Luna atinge novo recorde histórico após compra de 135 milhões em Bitcoin. Aí ele leva duas juntas, né? E vai levar todo o sistema junto também. Certeza. É ou não é? Exatamente, Xi Jinping. É, os bancos e os fundos estão de fora aí. Tanto que o maior fundo do mundo já está comprando briga com a SEC, que ele já disse, né? Se a SEC não liberar a entrada dele lá, o pau vai pegar. Esse aqui. Discípulo de Warren Buffett diz que não compra Bitcoin porque não sabe calcular seu valor. Pera aí, como é que eu não vou comprar algo que eu não sei nem calcular o tamanho que é? Fraldinha. É fraldinha, sim senhor. Fraldinha. Mundo acha você frutinha. Esse é. Pera aí. Mundo acha você frutinha. É, né? Isso. Ei, Laia. Joel Greenblatt, fundador da Gotham Capital, afirmou que não investe em Bitcoin porque não sabe como calcular seu valor. Hã? Que piada, gente. É. Mundo acha você frutinha. É, seu lugar é no museu. Quem precisa de mapas? Seu lugar é no museu. É uma... Que isso? É. Ah, detalhe. Warren Buffett tá comprando Bitcoin, hein? Tá, sim senhor. Certeza que tá, gente. Ele não é tolo. Já sabe o preço médio dele ou não? Passou numa... O preço médio dele, se não me falha do Warren, passou em algum documentário, algum lugar que eu vi, eu não lembro agora. Mas o preço médio dele, se não me falha a memória, na época que eu vi, estava em torno de 28 mil dólares, 29 mil dólares. É. Ele ficou de cabelo em pé quando o preço chegou a 30 mil ali, né? É. Exatamente, Flávio Cancela. Nunca vi um IPO calculado de forma correta. O cara fala que não sabe calcular o valor de um ativo
que está diretamente ligado à oferta e demanda. Exatamente, Flávio. Exatamente, Calduro. Essa foi igual aos políticos brasileiros falando Bitcoin. É. Boa noite, Marcelo Oliveira. Estava limpando umas carpas de olho na live. Boa, Marcelo. Delícia, né, minhas carpinhas? Ele comprou, foi mais, né? Ó, Bitcoin. Presidente da Ripple investe 5 milhões para mudar o código da moeda. Opa! Olho XRP, hein? Olho XRP. Vamos ver. Aqui, ó. Grayscale pode processar SEC se a agência rejeitar seu ETF de Bitcoin. Pega. Agora vai lidar com grande. Vai. Agora a SEC vai lidar com gente grande, ó. Vamos ver como é que vai se virar. Bitcoin pode virar reserva de outras criptomoedas e gerar nova onda de adoção, diz especialista. Concordo com ele. Fechou? Fantásticas notícias, gente. Somente notícias boas, tá? É. Essa notícia é importante vocês lerem, por favor, tá? Essa é a notícia mais importante para vocês lerem e terem isso com vocês. Dominem. Lembre-se, né? Onde é que a gente tem que estar? Na van? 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 Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! Boa! Vamos para o gráfico. Muito bem. Gráfico semanal. Tá aí, hein? Três soldados, só falta fechar a semana. A gente conversou sobre isso? Conversamos ontem sobre isso. Sydney opera em alta, 0,70 de alta. Japão opera em baixa de 0,30. Obrigado, Eduardo Cruzeira. Somente notícias boas. Ray Dalio está alertando os amigos dele que o futuro será as criptos. E todos céticos, né? É, tiro no pé, né, Xi Jinping? Obrigado, Topliga. Boa noite, Girla. Girla. Isso, as criptomoedas têm um limite. Um exemplo é o Bitcoin, que seria 21 bi. O que vai acontecer quando ele chegar nesse limite? Maior ouro. Kyojin, pensa. Essa pergunta que você me fez, troca Bitcoin por ouro. Acabou o ouro no mundo. O que, que vai acontecer? Quem tem, tem. E aí? O preço vai diminuir ou vai subir? Acabamos de ler a notícia. Já para que você aprenda e entenda como que funciona no geral. Obrigado, Tássio. Bom, os três soldados já estão na tela, tá? Esta sombra do soldado não pode ser desse tamanho. Então, a gente vai aguardar atentamente. Os soldadinhos estão aí. Nasceu os soldadinhos. Como eu expliquei para vocês, essa sombra aqui, ó, na parte de baixo, ela pode ser desconsiderada no estudo. E a sombra de cima, ela não pode ser muito grande. Então, esta sombra atual, essa aqui, ó, que está a seta verde, ela é muito grande. Observe que a anterior é menor. Então, esta sombra tem que ser menor. O preço tem que fechar a semana acima ou no 48 mil para validar os soldados brancos. Tá? Vamos ficar atentos a isso. Temos alguns dias aí. Temos hoje, 1, 2, 3, 4, tem 5 dias pela frente de movimentação do preço, ok? Neste momento, no gráfico semanal, o preço está acima da média móvel, ou seja, o indicador média móvel está apontando para cima, e o MACD, que é um indicador de convergência e divergência de médias móveis, já está também apontando para cima. E para fechar, a força compradora, ela está aumentando ou diminuindo no gráfico semanal. Nós estávamos com soldadinhos prontos, né, Pedro Baladioga? E aí vem a notícia,
acabou com o nosso soldado. É um tiro no joelho do último soldado, né, Pedro? Não pode, tem que fechar acima, de preferência, ou no 48, ou muito pouquinho abaixo, Leonardo Valentim. Grande Fernando Pérez, importante ter chego, né? Obrigado. Já passamos na live, Fernando, o teu call. Já. Tava com ele aqui na tela? Aham. Uhum. O pessoal já chegou cedo pedindo call. Cedo. 7 minutos de live e já rolou call. Já. Maurício Lopes, tenho que ir ter com um psicólogo. Percebo que meu desvio de atenção e não consigo focar e aprender rápido. Maurício Lopes, se você faz necessário isso, vá, tá? Rússia começou a retirar as tropas de Kiev, diz os Estados Unidos. Obrigado, Samir. Fernando que colocou... aumentando, né? Muito bem. Qual é a tendência do gráfico semanal, então, pelos indicadores técnicos? Alta ou baixa? Salve, salve, Gustavo. De boa na Lagoa, né? Obrigado, Luciano Vieira, Juan, Marcos Soares, Valdinei Camilo, Fred Silva, Júlio Lataro, Luciano Vieira, Girla. Teve arrancamento do jogo assim, finitinho, acabamos de ler. Alessandro L., Kiodin, Paulo Ivo, Alexandre Lacerda, Nogales, grande Wesley Carvalho, Caio Vinícius, Lencar Carra, Juan. E se tem algum problema em XRP ser centralizada, pode afetar na valorização? Não. Só que estava brigando na justiça há muito tempo, né, Juan? É sábio assistir. Obrigado, Tássio. Alta, maravilha. Nós estamos estudando o gráfico semanal. Para fechar o estudo, que tipo de operação é feita no gráfico semanal? É um scalping? Um day trade? Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! Exatamente, Pedro. Tá em alta passiva. Exato. Boa noite, PE. CDS. Tranquilo e sereno, PE. Felipe Rodrigues. Tranquilo e sereno. Obrigado, Júnior Barreto. Obrigado, Marcelo. Marcos Vinícius Soares. Androck. Boa. Quem faz posição já está atuando. Já está começando as compras. Então teve as compras acima do 45, tá? E eles vão continuar comprando, como disse o Pedro Baladioga, passivamente. Boa, Pedro. Boa noite, Ramon Caldeira. Grande Ramon. Grande Ramon, estamos juntos, né? Em breve temos aula. Em breve. Mister, com o fim da guerra, o Waves tem de cair? Não, porque eles vão usar a moeda porque o ministro já falou que vai usar. Abriram as pernas. Lembra que o ministro falou? Oficial Simone Braga. Desculpa, é Benino ou Benina? Simone Braga é menina, né? Perdão. Como a gente já estudou a notícia há 2 dias atrás, não me falha a memória, que o primeiro-ministro da Rússia já está tratando os ativos digitais como meio de economia lá para aquela região. Entendido? Obrigado, Ramon. Davi Bastos, o senhor utiliza como base os gráficos da Binance? Aqui no TradeView, esse candle semanal está diferente? Sim, porque na Binance, a Investing é o índice. O índice, este gráfico, é o índice de preços. Ele pega preços de várias corretoras e forma um índice, tá? Não é de uma corretora só. Entendido? Maravilha. Leonardo Valentim,
O semanal não podia ser uma correção de duas pernas para continuar na queda? Não, por enquanto não. Temos que ir a Fibonacci, Leonardo. Obrigado, Lucas. 620 pessoas. 335 likes. Boa noite, Lucas. Peter Miguel. Carteira digital? Aquela lá da Binance, a Trust Wallet. Off the Dutch. É, Caio Vinícius. Boa. Boa noite, José Mônaco. O que é alta passiva? Muito bem. O que, que significa a palavra passiva? Lucas Martinez, procura um dicionário. Procura. Vamos para o gráfico diário. No gráfico diário, o gráfico semanal está estudado, ok? Gostaram do estudo semanal? Simples, objetivo? Didático e dinâmico? Vale o like? Uma nota de 1 a 5 para esse estudo semanal. Vamos para o diário. Gráfico diário. O preço está acima ou abaixo da média móvel? Boa. E o estocástico? O estocástico está comprado, vendido, sobrecomprado ou sobrevendido? Obrigado, DTS. Sobrecomprado significa o quê? Hein? Importante o diário estar nessa condição. Obrigado, TH. Gameplays. Significa o quê? Muita banana na feira. Consequentemente, lei da oferta e da demanda. As vendas se tornam Captei! Captei! Precisamos pensar direitinho. Entendi. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Estamos carregando o laser aí. Ótimo. Vendas intensas. O preço está... O preço em relação à média móvel, ele está próximo ou afastado da média? Obrigado, DL. Estamos juntos, né? Renan Gabriel. Boa noite, Adele. Como está? Tranquilo? Obrigado, Max. Obrigado pelo like, né? Afastado da média. Boa. Como é que funciona a média móvel? Mesmo? Quem não sabe o que é uma média móvel, põe aí. Eu quero aprender. A média móvel, ela serve para o quê? Para acompanhar, né, uma tendência, seja ela qual for, né? E, consequentemente, o preço se afasta da média, retorna à média. Se afasta da média, retorna à média. Se afasta da média, retorna à média. Observe. Se afastou da média, retornou à média. Se afastou da média... O que, que é natural acontecer? Porque o mercado se move em? Ondas. Perfeito. Como uma onda no mar. Como uma onda no mar. Não se assustem se o preço voltar a 45.500, então. Porque a média móvel, ela vai andar em direção ao preço. Sim, senhor.
preço vem a média. Média vai ao preço, é um ímã. Tá? Um puxando o outro ali, ok? Sabendo desse cenário, que nós temos o preço, a média móvel apontando para cima e o estocástico apontando para baixo, qual é a tendência do gráfico diário? É uma tendência de alta? Uma tendência de baixa? Ou nós estamos em uma faixa de negociação? Exatamente, Cláudio. Isso, por favor, só de fazer outra operação. Isso, por favor, só devo fazer outra operação quando romper o topo anterior ou não necessariamente? Exatamente. Duas opções, Simone. Ou rompimento ou aguarda a retração. Tá. Exatamente, Caio. Boa. Estamos em faixa de negociação. Parabéns aos estudos. Estudamos. Obrigado, Gustavo. Faixa, Gustavo. Faixa de negociação, Gustavo. Sim. Exatamente, Adele. Muito bem. Vamos para o intraday. No intraday, gráfico diário. Gráfico diário. Vamos registrar. Ah, tá. Antes de registrar, já vamos lá, né? Vou perguntar já de cara. Aqui é topo ou fundo? De cara. Precisamos pensar direitinho. Entendi. Lá vem o Raider. Lá vem eles. Lá vem eles. É novas. Eles não se aguentam. Hoje é o que dói. Ontem foi o suave. Quem respondeu topo? Quem respondeu topo? Reveja seus conceitos. No gráfico diário. Ele parou de fazer máximas, mas ele também não fez nova mínima. Que tipo de vela é essa? Tem um nome. Importantíssimo, principalmente aqui. Não é um padrão, é um tipo de vela. Boa, Tânia. Cyber DJ and Friends. Martelo. Boa, é um spinning top. E logo depois do spinning top, quem apareceu? Estou falando de tipo de vela, não de padrão. Esse é o spinning top. E do ladinho, quem apareceu? Quem? Sidebar, um espininho, diz ele, um espininho júnior. Boa, Girla. Ai, ai. A primeira chama-se spinning top e a segunda chama-se inside bar. Qual é a vela que tá mandando? É o spinning top ou o inside bar? Qual a diferença entre eles? A diferença é que o inside bar não fez nova máxima nem nova mínima. E o spinning top fez nova máxima, fez nova mínima. O que significa inside bar? Dentro de. Inside é dentro. O inside bar não manda nada. Quem está mandando é o spinning top. Isso. Então eu vou registrar
A máxima e mínima do Spinning Top, que é ele que manda mesmo. Fechou? Tá aqui. Mister, nossa resistência imediata, então, é o 48.200. Rompeu o 48.200, é tudo nosso. Rompeu o 48.200, vamos cair pra cima do, junto com os caras. Então pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei o azeite, é de coração. Muito bem. Abaixo do 46.770, que era o stop loss da compra de ontem. Quem lembra? Foi feita uma compra ontem para day trade. É, foi feito sim. E o stop estava abaixo do 46.670. Não pegou o stop, pegou o alvo da operação. Parabéns a todos que estavam atentos aí com os estudos. Esse é nosso suporte imediato, pelo gráfico diário. Ok? Abaixo do 46.670, o vendedor vai dominar. Acima do 48.220, o comprador vai dominar. Muito importante isso. Ok? Vamos pegar o preço da abertura. Abertura 47.446. Vamos arredondar. 47.450 é a abertura. 47.450 é a abertura. Fechou? Olha que incrível. Prestem muita atenção. 21 horas e 51 minutos do dia 29 de março. O preço da abertura. Ele está. Prestem atenção para vocês perceberem como é importante uma mudança de patamar de preço. Novo consenso de preço acontecendo. O preço da abertura, ele está mais próximo da máxima ou da mínima? Ou eles estão com a mesma distância? Querem calcular? Eu quero. Quem quer calcular? Bota aí. Eu quero, mister. Cravado no meio. Equidistantes. Obrigado, Igor. Eu estava tentando essa palavra, Igor Rondon. E o senhor colocou no chat. Ah, vamos calcular. Certeza. Só se for agora. 48.220 menos 47.450. Marquem aí. $770. 47.450 menos 46.670. Ha! 780 dólares contra 770. Muito obrigado quem fez o cálculo aí. Incrível, né? Isso mostra o quê? Isso mostra que o preço está em com. Isso mostra o preço em com. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Consenso. Consenso de preço. Congestão e consolidação. Convulsão, diz o Felipe. Confluência. Boa. Então, neste momento, que tipo de operação é feita pelo gráfico diário? De a Reds, o ADL, a JR, com os outros.
Vocês são bobos, né? Pra ver como vocês são criativos e inteligentes, né? O Mr. Cezinha está adorando sua live. Mandou um abraço pra você. Obrigado, Cezinha. Estamos juntos, né? Que tipo de operação é feita no gráfico diário? Scalping? Position? Quem sabe? Um swing trade? Pro lado que romper, nós estaremos juntos. Swingão, exatamente, Fornis. Obrigado, man. Vamos para o gráfico de 60 minutos. No gráfico de 60 minutos. Agora ficou fácil, né? Aqui é topo ou fundo na seta. Topo. E aqui, na outra seta, é topo ou fundo? E esses topos são o quê? Topos ascendentes? Topos complexos? Topos descendentes. Os oráculos estão aí. Tem oráculo dizendo que vai derreter. Ó. Oráculos dizendo que vai derreter. Por enquanto. Onde está o popote? Onde? Onde? Pra trás, macaquinho! Pra trás! Onde está o popote? Olha o gatinho lá. Já esqueci o nome do primeiro candle. Qual deles, Lopes? Spinning Top. Escreve-me em papel e caneta, Lopes. Maurício Lopes, a partir de hoje, papel e caneta na mão para escrever o que está aprendendo. Oráculo GG Game, né, Alexandre? Ótimo. Boa. Agora, na parte de baixo, processo de análise gráfica clássica simples. Aqui, é topo ou fundo? Tá ficando interessante. A louca tá maluca? Tchan, vida louca. Fundo. Valendo! R$1.000.000! Esta seta é topo ou fundo? Mas, oi! Vem com a caixa, você também. Cripto 2022. Exatamente, Cripto. Diretamente de Portugal. Muito pessoal. Pessoal lá de Portugal. Usa papel e caneta no aeroporto? Boa mesmo. Olha a galera botando fundo, gente. Meu Deus do céu, cara. Como gostam de rasgar um dinheiro, né? Gostam, gostam. Vou passar, então vou comprar, então. Eu, Anderson, vou comprar. Já que aqui é fundo. Já que aqui é fundo suporte, eu vou comprar. Óbvio que não vou. É novas. Vai voar apagador, né? Hein, Ribeiro? Não é, gente. Tem que esperar a vela terminar. Falta 1 minuto e 13 segundos. É. A hora que terminar a vela e ela terminar assim, aí sim. Não, né? Óbvio que não, né, cara? Tem que romper a máxima da abertura, gente. Óbvio que não. Sinistro de maconha? Ainda não. Tem que aguardar. É sábado assistir, gente. Cadê o Raiden? Tá aqui, ó. Esse dói. Esse é durinho. Olha o outro já. O stop fica onde? É errado analisar de acordo com o RSI? Não, não é errado, não. Desde que saiba o que está estudando. Juliard de Andrade? Ainda não. Tem que aguardar. Não é fundo, gente. Não fez nova máxima em relação à vela anterior. Tem xícara? Não, também não.
Aí como começa como ver coisa. Renato Souza, Mr. 0,05 do BTC, USD PURP, equivale a qual valor? Você tem que dividir, Renato Souza, pelo valor do Bitcoin. Aqui, ó. 47,263 vezes 0,05. Corresponde a 2.363 dólares, Renato. 2,363. Pedro Meriando, boa noite. Exatamente, Robson Braga, é importante. Visto no gráfico de aço, seria correto afirmar que estamos formando um round button, fundo arredondado, a partir do dia 24 de dezembro? Sim. Não é um canal de baixa aí? Não. Pedro Meriando, já vamos ver no gráfico de menor tempo. Que horas começa o diário? 21 horas. Tem signa invertida? Não. O ponto que estamos a receio, o que diz? Não estudo o indicador técnico no gráfico de 60 minutos. Gera confusão mental. Os teus raios estão melhor, man? Hein? Compre calçados. O stop fica onde seu bolso pode aguentar. Boa, investe. Everyone, miss, recebo 5 minutos, deu sobrevivendo, não influencia nada. Eu não uso indicador em tempo gráfico muito pequeno para não dar confusão mental. Miss, pergunta rápida. Esperaremos o rompimento da máxima em waves? Tá quase, mas dá um conselho aí. Não perdeu o 38 de fibra, movimento de alta. É para hold, Felipe. Lembra? Já conversamos, Araújo. Flâmula? Também não. Anderson Oliveira. Já vamos para o gráfico de tempo menor. Obrigado, Cauê. Mais off da alarma foi de 85 para 107, agora dando um pump. Tá ali, 15% de alta nos joguinhos, né, Pamela? Obrigado, Pamela, pela informação. Mais off da alarma, nós estamos nela para hold. Parabéns pelo hold, 37.800 ADL. O Gabriel Costa perguntou onde é que vota as criptos a serem analisadas. Moderadores, por gentileza. Já vamos ver o volume de price, Bueno, já. Isso, você poderia explicar algum dia o funcionamento do Tape Reading? É bem complicado, né, Davi? O Tape Reading, o funcionamento do Tape Reading é uma escola. É uma escola fantástica. E não em 30 minutos, ou em uma hora, ou em duas, é impossível passar todo o Tape Reading, tá? É. Tá bom, Davi? Peço perdão aí. Existem muito conteúdo no YouTube, gratuito, que você pode estar estudando o básico do Tape Reading, tá? Entendido, né? Parabéns, Marcel. O vento não para. TR é uma faculdade, exatamente, Giuliardi. Ah, viu só? Quem queria comprar no fundo ali mesmo? Hein? Quem queria comprar no fundo? Olha o preço aí, ó. Esse é o seu indicador técnico. Somente acima de qual tempo horário? Pode explicar melhor? Acima do somente diário e semanal. Diário semanal, Davi. Boa. Aí, ó. Queriam comprar? Pega. Dale. Vamos para o gráfico do 10. Sobrecomprado, gente. O que significa sobrecompra mesmo? Ah, sobrecompra significa compras intensas? Gráfico diário sobrecomprado significa compras intensas. Tá certo, né? Mas tá certo com S. Tá certo com S. É, Marco Velho tá aí, chegando devagarzinho. Ó. Eu vou até por aqui, né? Pô. Ó. É o Marquito junto, Marquito. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nas
Mas, Marco, velho. Gráfico de 10 minutos. Aqui comigo, por gentileza. Ele pode ficar andando perto da abertura, tá? Aqui, ó. Nós temos topos de 100 dentes, né? Aqui na parte de cima. Observe que inclinou mais. E já vou perguntar. Qual linha é mais forte? Qual linha é mais forte? A linha com a seta azul? Ou a linha ALTB com a seta verde? Qual delas é mais forte? É. Forte. Tem ombro, cabeça, ombro, sim. É, quem respondeu ali, Girla. Seja bem-vinda, Girla. Tem sim. Sim, o povo tá brabo. A mais forte é a azul, gente. A azul, tá? Azul caneta. Essa é a mais forte. Todas são válidas, ok? Todas são válidas. Nosso suporte, gente, tá lá na mínima de ontem. E aqui, observem aqui, ó. O senhor mercado estava aqui maníaco ou deprimido? Nas duas setas. Senhor mercado maníaco ou deprimido? Alguém sabe me dizer por que, que o senhor mercado ficou deprimido aqui? Eu vou responder. Porque o comprador não queria deixar. Opa, escrevi errado ali. Porque o comprador não queria deixar o preço perder o preço da abertura. Simples assim. Quando o preço atingiu esses níveis, o comprador disse, parou, parou, parou. Não quero perder a abertura, gente. E ele voltou. De novo ele foi e voltou. Só que com mais força ou com menos força a volta? Hein? Com mais força ou menos força essa volta? É sábio assistir. Entendido? Gráfico de 10 minutos. Abaixo do preço da abertura. Marquito dominando. Se perder a mínima 960, vai mais. Não tem suporte no 960. O suporte está no 47 mil redondo. O suporte está no 47. Depois 46,920, tá? 46,920 é o suporte para o scalping. Está muito equilibrado no 47,200. Trabalhando bem essa região de preço. No 300. Tudo é suporte aqui, hein? Se o comprador levar. Por isso que leva e leva rápido. Acima desses preços. Acima do 300, do 400. Lá no 500 a briga é feia. Briga assada, nervosa. Tem muito acúmulo no 47,500, que é o preço da abertura. Vê se ele vai se deslocar um pouco. Vai ter uma discrepância de preço aí. Para que a gente possa estar atuando, tá? O mercado está vendedor neste momento. Gráfico de 10 minutos. Ok? Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat. São 10 horas e 9 minutos neste momento. Obrigado pela presença, pelo carinho. Somos 676 pessoas, 415 likes. Nós estudamos o gráfico semanal, diário, 60 minutos e 10 minutos. Semanal em alta. Diário em faixa, 60 minutos em faixa e gráfico de 10 minutos. O gráfico de 10 minutos está em alta ou em baixa? Para fechar. Obrigado, Eiva Carla. Seja bem-vinda. Jair Oliveira. Obrigado, Tamires. Com excelência. Rogério Silva. Jair Oliveira. Boa, Lucas. Jolise Marques.
Grande Passarinho, José Roberto Soares. Fibo no like. Vice, nossos estudos são válidos se replicados em moedas como Par, BTC, BTC Luna? Sim. Sim, House. Válido para qualquer ativo. Vamos para o Ethereum. Gráfico diário do Ethereum. Primeiro. No gráfico diário. Vamos ver se aprenderam a lição, né? Na seta, é topo ou fundo? Ah, aprenderam, quer ver? Isso significa o quê? Aquela vela do diário que parece um martelo? Um spinning top. Uma indecisão, PE, CDS, indecisão. Obrigado, Valor Sem Limites. Ah, boa, Juan. Entenderam aí. Fácil. Boa, Jair. Fantástico. Vamos pegar a máxima e mínima. E o preço da abertura. Mínima. Fechamento é igual à abertura. E agora vamos calcular a amplitude entre máxima e mínima. 3482 menos 3331. 3331. São 151 dólares. Tá bonita a amplitude aqui do Ethereum, mantendo um padrão médio de 150 dólares, hein? Tá interessante o ativo. Gráfico diário, já temos nosso nível de suporte e resistência. Resistência no 3482, suporte 3331. Serve que o preço da abertura, como a gente calculou lá no Bitcoin, tá o mesmo. Estão muito equidistantes, né? Como colocou nosso colega lá. Gráfico de 60 minutos. Aqui comigo, por gentileza. No gráfico de 60 minutos. Observe. Aqui é topo ou fundo? Obrigado, Renato. Link da votação 10 e 13. 654 pessoas. Fundo. Esqueçam o passado, por favor, tá? Nesse cenário aqui. Lá em cima é topo. É, gráfico de 60 minutos, sim. Topo. Nós temos daqui até aqui uma onda de impul. Mister, o Diário do Ether está fazendo um triângulo com a LTA? Não. É, Eliott e Fibo ali, Leôncio. É, no gráfico menor, sim, tá. No gráfico menor tem canal de baixa. Impulsão. Ótimo. Agora eu vou fechar um pouco o futuro. Aqui, ó. Observem bem. Do topo até onde eu escondi o futuro ali, para o entendimento geral da nação. Até aqui. Do topo, fundo, onda 1 de impulsão, até aqui, sem saber o futuro. Observe, eu escondi de propósito. Que onda que a gente tem aqui? Uma onda 2 de retra? Boa. Onda 2 de retração.
Então o que que... O que que Fibonacci fala pra nós? Fibonacci diz que... Dois pontos. Depois de uma onda com 100% do seu tamanho, há de haver uma retração entre 50% e 61,8% do tamanho da onda. E o que que nós temos que fazer, então, de forma sábia e inteligente? Desconsiderar todo esse estudo? Hein? Colocar o mouse dentro da gaveta e dar uma volta com o seu pet? Boa, Marques. Traçar Fibo. Exatamente. Fibonacci para dentro da cabeça. Boa. Vamos ver a retração, então. Eu vou cancelar essas ordens aqui só para não ficar o gráfico poluído. Depois eu coloco de novo. Observem bem que o preço, ele chegou a perder a retração de 61, mas fechou dentro. E nesta vela agora, ele fechou abaixo de 61,8. Então a ideia é a seguinte: se porventura o preço começar a andar abaixo de 61,8, percebam que ele está voltando ali, ó. Está voltando exatamente para o 61, aqui, ó. 61. Está voltando o preço dentro da retração de 61. Porque existe preço absoluto? Mister, quantas velas para trás devo pegar para fazer análise? Depende do contexto de mercado, Simone Braga. Tenha em mente que o menos é mais. Não, região de preço, né? Um cara que mexe nos computers. Região de preço. Observe que durante uma, duas, três, quatro horas, o preço ficou andando entre 50 e 61. E observe nesse exato momento que a vela anterior, ela fechou acima ou abaixo de 61,8. Sonhei com um macaco oráculo escrevendo a MP em um quadro. Se eu fosse o Mister, analisaria. Ó, Costa. Vendido, Barros. O Sabres sonhou com S-Dow. Parabéns. Entendido, Simone? Abaixo. E nesse exato momento, vamos para o gráfico de 10 minutos. Nesse exato momento, o preço, ele está andando acima ou abaixo de 61,8 de Fibo. Link da votação aí, galera. Tem CHZ na lista, sim, Ed. Desculpa. Eu tava na grade de cotações número 1. É minha grade pessoal. A grade de cotações número 2 é a pública. É de Carlos. Eu não tenho Chiles em minha carteira de investimentos. Não. Fechou? Observem agora o gráfico de 10 minutos. Nós temos o que aqui configurado na tela? Topos descendentes, né? Descendentes. Copiando e colando esta linha, o que que nós temos então a partir de agora? Um canal de alta?
Um canal retangular. Quem sabe um canal sinistro daqueles dos Marvel, cheio de poderes. Um canal de baixa. Onde o preço está em relação ao canal? Na parte de cima, no meio ou na parte de baixo do canal? Nesse exato momento, onde o preço está? E já pergunto, com esse cenário que está acontecendo, é mais fácil o preço subir ou descer? Hein? Descer, maravilha. Fantástico. Parabéns, Fernando Berardini. Meta batida no futuro? Parabéns, bem. Lendário. Você se tornou lendário. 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 Vitória. Parabéns. Obrigado, Camilo Pires. Estamos juntos, né? Então vamos ver o Waves. Ativo em destaque hoje, para começar bem a nossa noite. 22 horas e 21 minutos. Mister, o senhor está comprado ou vendido? É novas. É novas. Tô igual esse carinha aqui, ó. É igualzinho a ele, ó. Pode vir. Marco velho na área. Vamos ver como é que vai se comportar aí, hein? Tá no 110 bitcoins, 0,69 de queda. Vamos começar com o Waves. Tamo juntos, Leardini. Exatamente, Claudio Omar, o simples que funciona. Obrigado, Claudio Omar. Esse é o objetivo. Essa sexta-feira o BTC promete. Abertura do mês, dia, vai de, dia de fazer. Exatamente. Parabéns, Fernando Leardini. Obrigado, né? Felipe Araújo, 50 vezes o Wave no rompimento, pega nós. Boa, né? Parabéns, Felipe. Seu lindo do. Quando tiver a Lúcia. Boa. Mister, o rompimento do canal tá colado em 50 fibras de impulsão. Não tá arriscado? Não. Uma, até a abertura somos valente. Acima da abertura a gente não é mais valente. Até a abertura a gente tá com a carapuça do ursinho. Quem perguntou aí? É, obrigado, Felipe. Generosidade gera prosperidade, Fernando e Felipe. Exatamente, Lucas. Muito bem. Vamos para o Waves. Primeiro, a AVE, né? Já tá na tela a AVE mesmo. O que é a AVE? Quem não sabe? Quem não sabe o que é? A AVE, o ativo digital. Coloca aí, eu quero aprender. Exatamente, caiu Foz. Obrigado, Cripto. Muita gratidão, Mister, por todos os seus ensinamentos e reflexão crítica, subjetiva. Grande pedagogo. Põe-nos a pensar. Esse é o objetivo. Não, né? Qual que é o objetivo aqui? Qual que é o objetivo dessa sala? Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Nosso objetivo é fomentar novas culturas para todos os brasileiros. E ó... Querem saber o objetivo? Nosso objetivo é fomentar novas culturas a todos que assistem para melhorar como pessoa, operador e investidor.
Isso está acontecendo de forma sutil e gradativa em cada um de vocês, de dentro para fora. Nós estamos melhorando como pessoa, operador e investidor, dentro desta sala maravilhosa e fantástica que está em harmonia com todo. Percebam a excelência no chat, a calma, a tranquilidade e o poder que nós temos. Para que isso aconteça, senhoras e senhores, nós vamos fazer com excelência a leitura e o estudo do mercado dos ativos digitais, de segunda a sexta, das 20h30 às 23h, transmitindo o conhecimento e deixando um legado para o próximo. Olha que fantástico isso. Ok? Gostaram do objetivo? A nossa missão aqui é fazer com que cada participante, compartilhando a informação, adquira a habilidade de fazer a leitura do fluxo de compra e venda dos ativos digitais com dinamismo e excelência, fazendo operações com sucesso e batendo a meta. A visão é compartilhar o conhecimento com excelência e alegria. Isso está sendo feito, essa visão, essa missão também, sim ou não? E os valores são tratar a todos com respeito e companheirismo, independente das críticas e do grau de formação. Para você que está chegando agora e está aqui pela primeira vez, está entendido a missão, a visão e os valores? Olha no chat. A AVE. O que é a AVE? A AVE é um protocolo de código aberto e não custodial que permite a criação de mercados de liquidez. Os usuários podem ganhar juros sobre depósitos e emprestar ativos. É um sistema blockchain de agiotagem incrível. Obrigado, Valdo Sem Limites. Os depositantes geram juros ao fornecer liquidez a pools de empréstimos, enquanto os mutuários podem obter empréstimos com garantia excessiva usando a liquidez desses pools. Semelhante às outras plataformas, DeFi, por exemplo, Compound, Fulcrum. Os depósitos são tokenizados como A-tokens, que acumulam juros em tempo real. O protocolo AVE suporta mais de 15 ativos diferentes, com uma grande variedade de stablecoins. Os tokens AVE são usados para reduções de taxas e também são usados para direitos de governança. Boa! Boas, Otis. Seja bem-vindo. Gostaram do que é a AVE? Ela é muito importante. Sistema de agiotagem no blockchain mundial, inovador. A governança no nível de protocolo para futuras atualizações de contratos inteligentes. Gostou? O Felipe Batista perguntou, pessoal, alguém aqui opera futuros? Thiago Henrique, boa noite. Obrigado, Zotis. Certo? O que, que aconteceu com a AVE? Que linha é essa? Enorme, gigante. Que linha é essa? Estudo de AVE, gente, importante. Depois não peçam de novo. Não vai ter a AVE por uma semana, pelo menos. É uma linha de tendência de baixa, né? O que, que aconteceu com o preço? O que, que aconteceu com o preço? Ele rompeu a linha de tendência de baixa. E quando o preço ele rompe uma linha de tendência de baixa, o que, que aconteceu com a tendência de baixa? Ela continua? Parabéns, Edson. Pegou o Wave a 170? Parabéns, man. Obrigado, Fernando. GMT já foi estudada. Obrigado. Aquela tendência de baixa terminou. É, gente, por partes. E a história, né? Depois do rompimento de uma tendência
De baixa? Aquela tendência de baixa terminou. E aí pode virar uma faixa e depois uma tendência de alta. E depois que rompe a linha de tendência, o que que o preço, 95% do tempo, o que que o preço faz? Aí sim, vocês já responderam. Faz o quê? Ele vai lá testar. Ele vai testar o rompimento da linha de tendência. O que que o preço está fazendo nesse exato momento? Hein? Para que já fique claro nesta live. Vocês foram bocudos, né? Já responderam na frente. É. Esse spa de vocês. Esse é o Marubozu? Sim, é o Marubozu. E já fez nova máxima. Já. O Marubozu tem validade até que preço? Até 61,8% do tamanho do Marubozu. Já fez nova máxima. Já fez nova máxima. A AVE vai se aproximar. A AVE vai se aproximar da LTB. E depois vamos para novos patamares de preço, gente. Rompeu uma linha de tendência de baixa gigantesca. Qual é a tendência primária de a AVE? Alta ou baixa? É uma reversão de tendência acontecendo. Muito bem. Olha que interessante agora, presta atenção na resposta. Qual é a tendência secundária? Qual é a tendência? Essa é complicada. Essa é complicada. Qual é a tendência secundária de... Qual é a tendência secundária de AVE? Essa é complicada. Essa eu vou ter que escrever. A tendência secundária não é, gente, está indefinida, indefinida, não sabemos ainda, eu acabei de dizer, quem prestou atenção antes, eu ainda respondi, eu dei o spoiler. Eu disse assim, ó, depois que rompe a linha de tendência de baixa, se encerra aquela tendência de baixa. E aí pode virar uma faixa e depois uma tendência de alta. Rompeu agora, é recente. Captaram a mensagem? Está entendido? A terciária, sim. Nós podemos dizer, qual é a tendência terciária de AVE? Alta ou baixa? A terciária de alta. Significa... que a AVE, que é um ativo importante para o sistema, que é para hold, qual é o teu melhor preço para hold? É os $500? Quem sabe os 130? Aqui foi comprinha 130 que foi feita, aqui foi compra 158 que foi feita, e aqui foi compra 189 que foi feita. Obrigado, Nifteri. O que está? Exatamente, Santos.
Não é. É hold. Não tem que esperar, Lucas. É hold. Pra hold, não precisa. Jailton perguntou. Mister, quais os melhores indicadores e o tempo gráfico para scalper? O melhor indicador é o olho e o tempo gráfico é o gráfico de 2 e 10 minutos. Roberto Oliveira. Mestre, a tendência semanal do ativo for de baixa, mas no diário, a tendência no diário reverteu para alta, tem que projetar Fibonacci no semanal para saber o nível de resistência? Sim, Roberto Oliveira. Captaram, Renildo? Grande, Renildo? Em breve temos aulas, hein, Renildo? Boa. Vamos para o Waves, finalmente. E GMT? Ah, GMT já foi, né? Ah, a GMT... Que bonitinho, esses meninos e meninas que tem GMT em sua carteira de investimentos. Que chique, bem. 606 pessoas neste momento. Meninos e meninas. Mr. Fibo tem lado específico? Sim, Simone Braga, tem lado específico. Vamos para o Waves. Ah! The Sky of the Limit. O Waves está assim, ó. Realmente, o Waves está assim, ó. Quando, galera? Hold, hold, hold. Tá subindo por quê? O que o primeiro-ministro da Rússia disse? Hein? Tolo é aquele que não presta atenção. Tolo é aquele que não pergunta. Tolo é aquele que tem achismo dentro da cabeça. Li Batista, conversamos depois com calma. Eu leio os e-mails com calma e tranquilidade depois, tá, Felipe? Estamos juntos, né? O Shailink tá no canalzinho de alta, Marcelo. Deixa andar. China 1% de alta. Obrigado, Eduardo. Gente, vai ter rolagem de contratos futuros e opções do mercado de ativos digitais, tá? Vai ter chapéu da bruxa pra todo lado. Fique esperto aí, hein? Bitcoin perdendo 47 mil, já vai azedar o pudim do comprador. Certo? Obrigado, Voador Sem Limites. O que é Waves? Quem não sabe o que é Waves? Quem não sabe o que é? Põe aí, eu quero aprender. Waves é uma plataforma blockchain desenvolvida para fornecer aos usuários a oportunidade de criar seu próprio token personalizado. Gente, perceba como o Waves casa completamente com o que a Rússia precisa fazer. Vocês estão entendendo a importância do ativo digital? Estão entendendo a importância do ativo digital? Vou ler novamente. O Waves é uma plataforma blockchain desenvolvida para fornecer aos usuários a oportunidade de criar seu próprio token personalizado. Esses tokens podem ser usados para programas de fidelidade, criação de moeda no aplicativo e financiamento de ICO. Pega. Pega. Mas pega com força. Gostaram? Tá indo, Bonetti? Não. Por enquanto, não, Bonetti. Boa, Alba Cristiane. Parabéns. Esse recurso elimina as necessidades dos usuários de atualizar seu software toda vez que um novo token é adicionado ao blockchain. O novo token pode ser negociado na exchange descentralizada Waves. Boa, merda. Exatamente, Felipe.
Entendido? Gostaram do Studio Waves? Vale uma notinha de 1 a 5? Simples, objetivo. Mister, por que esse 42,50 tá aqui? O que, que a gente conversou? Hein? Sobre Waves. Quem não estava em Waves? O que, que a gente conversou? Que cada vez que ele rompe... Teoria de Down. Teoria de Down. Um ativo qualquer, quando gera nova máxima, o que, que ele tende a fazer? Nova mínima? 1930, Bitcoin perdendo 47 mil, 0,90 de queda. Nós estamos no Ether ali, vou fazer parcial no Ether, hein? Estou vendido no Ether, fazer parcial. Vou fazer parcial agora no Ethereum. Boa. Deixa andar. Deixa andar. Linda a venda do Ethereum, galera. Linda a operação no Ethereum. Boa, demais. Vamos ver como é que vai ser abaixo da mínima de ontem. Estamos de olho. Na base do canal, posso eliminar mais um. O que é que faz? Não é correção. Bom, Roberto. Teoria de Dow. Cada máxima sugere nova máxima. Então, rompeu a máxima, teve compra. Rompeu a máxima, teve compra. E se romper a máxima, vai ter mais compra. E assim vai. Mister, mas eu estou comprando uma máxima. Man. Não é para scalping. Não é para day trader. Não é para swing trade. Muito menos position. Tá? Posso considerar os seus soldados? Não. Lembra que eu falei que a sombra do meio... A sombra do meio... Elton Ricardo? E a sombra do meio? Boa noite, Godoy Imóveis. Seja bem-vindo, Godoy. Expliquem para o Felipe Rodrigues o que é fazer uma realização parcial. Por gentileza, moderadores, alunos da Academia Lotus. Obrigado, Lucas. Próximo ativo em destaque. Mines off da Lárnia. Já começando a sua recuperação. Parou de fazer mínimas. Destaque aí com 6% de alta para o dia de hoje. O volume é pequenininho. Está engatado aí no canal de alta. A moeda do jogo. Mines off da Lárnia. Tá? Eu, Anderson. Havia colocado no passado... o preço de 0,20 para retração, mas ele parou aqui, então esse aqui, esse suporte, eu vou mudar de lugar, tá? Vou. Perdeu 47, é venda, é novas, chegou o Marquito? Ó o Marquito, ó o tiro, já falei das opções, né? É, acredite, vendas intensas, bateram e bateram forte, Marquito na área, galera, Marquito na área, Marquito chegando, bonito e pomposo. Lá vem ele, olha ele, olha ele. Olha ele, olha ele, olha ele. Olha a batida. Pode vir, Marcos. Vamos, Marquito. Lá vem o Marcos. Festa. Testando o morro da Vassovelina. Vai pegar meu alvo, vou bater a meta. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Vamos. Taca-lhe pau, Marcos. Vou bater a meta. Taca-lhe pau, taca-lhe pau, taca-lhe pau. Mas olha, Marcos, velho. Lindo demais! Que estudo primoroso com excelência! Continue. Adoro alvos em movimento. E é isso. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Ó, vou ficar de olho na mínima. Fazer parcial. Tá voltando, fazer parcial. Vou deixar só um AD. Só um, deixa um, deixa um. Boa demais, meu garoto. Se perder a mínima, vai mais, hein? Olha como vieram testar a base do canal. Pode voltar rápido aí, hein? Vamos ver o Bitcoin. O Ethereum tá seguro. O Bitcoin deu aquela atravessada, né? Deu. É meta! Que o Marquito chegou. Olha ele, olha ele, olha ele. Que batida que deram no Bitcoin.
1,45 de queda. Que tiro foi esse? Parabéns aí, galera. Linda a movimentação do preço. Que estudo maravilhoso. Fantástico. E acontecendo ao vivo conosco. Que maravilha isso, que prazer. Tá no 1,32 de queda, tá no 820 agora. Vendedor continua agredindo. Abaixo do 900 é vendedor. Vamos ver se o vendedor vai manter abaixo do 900 ali, hein? Vamos. Gostaram dos estudos? Gostaram da leitura? Gostaram? Acima do 900, o vendedor perde, hein? Vamos ficar atentos, 790 agora. 10 horas e 45 minutos. A agressão vendedora foi forte. Deram uma liquidada boa ali. Vai ter o pulba. Vamos ver acima do 900 ali. 1,35 de queda para o Bitcoin. Deram um tirinho de leve. Foi. Captei. Foi só um tirinho de leve. A gente pegou bem a venda. Marquito na área. Precisamos pensar direitinho, né? É. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser. Estamos carregando o laser aí. Parabéns, Lucas. Parabéns. Gostaram? Obrigado, Moraes. Tudo estudado antes, né? Esta live, ela tem que ser assistida novamente. Gavioli de Jesus, fantástico. Direitos e Músicas, parabéns, Direitos. Canal da História. Jadson Florentino, grande Jadson. Olha a batida. A violência do vendedor, galera. E a gente conversou, hein? Vendas intensas, né? Bateram e bateram forte. 1,71 de queda. Bateram até o 500 ali. 550 e voltou rápido. Bastante volatilidade pegando. Obrigado, Tamires. Voador Sem Limites. Cripto 2022. Parabéns, Raíles Menezes. Lucas Mann. Impressionante como as vendas se tornam intensas, né? Baseado nos nossos estudos. Fantástico. Bater e bater forte. Boa, Cyber. Paulo Alencar de Oliveira. Seria compra? Men. Chegou agora, Paulo Alencar, para fazer essa pergunta para o Mister. Grande Lucas Reis. Estamos juntos, Lucas. Vai ver as moedas da votação? Vamos tentar. Tá bem rápido o mercado. Vamos ver a moeda da votação. Passa aí, Tamires, as moedas. Chegou agora, né? Ah, então tá perdoado. Está perdoado. Estamos falando de vendas. Estamos falando apenas de ursinhos carinhosos. É, tá bom? Tá. Boa, Paulo. Porque você é membro desse canal. Senão já ia lançar o macaco oráculo aí, né? É. Vamos. Olha lá. Resultado parcial: 95 votos. Zil em primeiro lugar. Gala em segundo. Dot em terceiro. Chires em quarto. É isso, Tamires. Essas quatro aí que vamos estudar. Obrigado, Lucas. Quero te agradecer pelos estudos e por suas lives. Parabéns, Lucas. Rodrigo ST? Não, Rodrigo. Não vai subir, né? Tá? Obrigado, Giuliardi. Obrigado, Marlon. Like 500 na pedra. Esta live merece 700 likes, né? Pelo menos, né, gente? Parabéns, Promotrix. Parabéns a todos que tiveram sua lucratividade aí garantida. Sucesso e prosperidade. Jefferson Rodrigues. Poderia ensinar novamente como utilizar o Volume Price? Interpretar? O volume de price serve para ver os níveis de suporte e resistência por acúmulo de preço, Jefferson. É. Entendido esse... o básico? Então repete para o Mister, que eu falei aí no chat. Eu estava olhando Miles of the Larnia. Já estudei ela. Canal de alta, né? E vai seguir no canal de alta, Pamela Kelly. Pamela Kelly. Vai seguir no canal de alta Miles of the Larnia. Vai. Beleza, Kyojin? Seja uma boa noite para você. Bom descanso. Gustavo Hempel. Quanto cada entrada em futuros a Binance cobra? Antes de você entrar na operação, existe a informação lá, Gustavo.
Ela é variável conforme o tamanho da sua mão. Jailton, Long Short Ratio? Eu não sei ensinar, porque eu não sei como usá-lo. Professor, boa noite. De level a level. Pode me tirar uma dúvida? Tipo assim, no Forex é a moeda base contra a cotação. Nos criptos é contra o dólar ou contra o BTC? Contra o Bitcoin. Contra o Bitcoin de level a level? Obrigado, Tamires. Zil, na tela. O que é Zil? O que é Zilica? O que é Zilica? Observem bem. Depois do Marubozu, fez nova máxima, né? Então o que nós vamos fazer aqui, ó? Colocar Fibonacci. Colocar Fibo no Marubozu, sim, certo? E vamos acompanhar. O preço não pode perder esse 61,8. Não pode. Então ele vai devolver todo o Marubozu. A ideia é, como Zilica mudou de patamar de preço, esta aqui é a região dela. Obrigado, Henrique Kilanowski. Obrigado, Henrique Klanowski. Seja bem-vindo, né? Parabéns, seja bem-vindo a Padawan. Criptoman, não faz dois dias, um dia que eu não vejo ele, né? Deve estar por aí, Girlan. Bruno Duarte, comecei no mercado há dois dias, achou seu canal hoje, seja bem-vindo, né? Zilica é um projeto blockchain e uma criptomoeda que foi desenvolvida com o objetivo de fornecer soluções escaláveis e eficientes para problemas da vida real. A Zilica utiliza o algoritmo Proof of Work apenas para a verificação de seus mineradores para evitar vários ataques. Opa! É interessante, né? A plataforma chama-se Vector. Existem indicadores que resumem aquilo tudo que está rolando ali no volume de price, isso. Como o Messi, que é, e pode falar melhor sobre eles. Se com o Messi, será que é, pode falar melhor sobre eles? Posso sim, nem queria. Estamos juntos, Promotrix. Zilica, então, mudou de patamar, tá? E vai andar por aqui um tempo, fechou? Vamos usar Fibo na Binance. De baixo para cima, na Binance. É, quando estiver em alta, ok? De baixo para cima. Zilica, é Zilica, não Zica? Exatamente, Cyber. Mr. Zil está com uma cunha descendente nos gastos menores, com vários indicadores saudáveis. RSI, MACD e Vumancho. Obrigado a todos os ouvidos. Vai ficar lateral aí, né? Vai. Vai ficar aí, novo patamar de preço. Não vai perder esses níveis por enquanto, tá? Todos os ouvidos, pode ficar tranquilo. Próximo ativo, Tamiris, por gentileza. 640 pessoas, 22,53. Mestre, você já saiu do Ethereum? Não. É um day trader, né? Day trader. Meu preço médio foi lá pra cima. Lá pro 410. Vou pegar a saída aqui, ó. Vou pegar a saída lá no 14. Ele tem que perder a mínima. Se ele bater cabeça que não perder a mínima, eu vou zerar. Vou. Entendido, Zilica, gente? Entendido, sim ou não? Gala Games. Gala chegou no primeiro objetivo, né? Olha lá. O que, que a gente conversou sobre Gala Games? Que ela ia continuar o quê? Descendo durinha ou subindo durinha, Gala Games? Qual era o objetivo para o swingueiro de Gala? Tá ali o objetivo, galera, na tela. Obrigado, Rafael Dias. Seja bem-vindo, né? Fique à vontade, é sábio assistir. Obrigado pela presença e pelo carinho. Gala, para quem não conhece, é uma plataforma de jogos, tá? Obrigado, Voador Sem Limites.
Obrigado, Sérgio Paulo. Boa noite. Bruno AMC. Então, Gala agora está indo para a parte de baixo do canal. Tá tudo bem. Tá tudo certo com Gala Games. Já atingiu o objetivo. Agora, o próximo objetivo é os 51 cents, tá? Que é o próximo objetivo de Gala. Deixa andar. No canalzinho está. Bonito e pomposa. Maravilha? Dot. Pouca dot. Dot. É o mesmo cenário de Gala, gente. Tá aqui, ó. Canal de alta. Durinho está. Os ativos são bons para o sistema. Estão subindo bem tranquilos e serenos, gente. No canal de alta, bem pomposo. Polkadot. Tá aí. Preço neste momento, no meio do canal. Gala é para hold. Polkadot é para hold. E continua firme. Preço justo de Gala, 35 dólares. Estudado há 1 milhão de anos atrás. Como bom sagitariano que sou. Exagerado. Jogado a seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Eu nunca mais vou respirar. Se você não me notar. Polkadot é um blockchain que permite aos desenvolvedores criar parachains interoperáveis personalizados. World Music Channel oficial. Dot vai explodir? Não. Não vai explodir. Acabei de falar que está subindo devagarzinho em forma de um canal World Music Channel oficial. Onde está seus ouvidos, man? Hein? Olha o Rider World Music. Do Elias. Boa noite, Mr. Bitcoin com tendência de queda? No gráfico de 10 minutos? Sim. Quarto lugar, Chiles. CHZ. Eu nunca mais vou respirar. Tires dando um tirinho de leve. Entrou o volume e eu pergunto a vocês. O volume está entrando aí? Sim ou não? Vinícius Werner, por que o senhor estuda BUSD ao invés de USDT? Por preferência apenas. Vinícius, sim. Caso eu precise operar, BUSD, as taxas de BUSD é mais barato que as taxas de USDT. Ai, ai, Chiles, Fibonacci. Fibonacci vai dar lá em cima, hein? Vai por causa da escala logarítmica? Olha lá. Vamos, Chiles, Chiles. Nos 42, tá indo, hein? Tá a caminho, tem volume. O volume é comprador, tá acelerando Chiles na alta aí, hein? Pelo menos até o 0,42 ali. Tá 0,30 agora, hein? Tá 0,30 agora. Vou levar até o 0,42, tranquilo e sereno. Fibonacci, pra dentro da cabeça. Falou chique, mister. Ai, ai. E por último, Tamiris. Relaxamente, Vieira. Mister, ou mister, e por que em BTC a moeda, o gráfico muda? Gala e Dot. Porque estamos estudando os pares de ativos relacionados, Ramon. O Jailton. Ô louco dos Douglas. A X vai atualizar final do mês, Camila? Opa, informação importante ali, ó. Camila Gaski. Chegou agora o World Music? Tá bom, tá perdoado. Chiles vai atualizar agora, fim do mês. Opa, vamos ver como é que vai ser a atualização, né? Uma faca de dois legumes as atualizações, né? A TIM é uma boa para comprar? Quem é a TIM? É a empresa de telefone? É. Pessoal chegando agora. Pessoal tá chegando agora, né?
Então gosta de pedir um ativo digital, né? Gosta, né? Perceberam como a live de hoje, ela decorreu com harmonia, tranquilidade, sabedoria, alegria. Perceberam como a voz que vos fala está amável, atencioso, cordial, diplomático. Tim, viver sem fronteiras. Ai, ai. Hoje não teve o Felipe doidão, né, Felipe? Que bonitinho você, Rodrigues. Pessoal, uma salva de palmas ao Felipe Rodrigues, que hoje está se comportando maravilhosamente no chat para manter a nossa excelência. Muito obrigado, Felipe Rodrigues. Fechou? Qual é o último ativo? Atom. Obrigado, Tamiris. Atom na tela, para fechar com chave de ouro. Daquele jeito, hein? Nosso objetivo é $42 em Atom. E mais uma vez, subindo naquele canalzinho discreto. Os ativos poderosos estão encarando um canal de alta discretíssimo, hein? Pessoal, cuidado com 900 aqui, hein? Do Bitcoin. Cuidado com 900, tá? Ó, o vendedor domina o 900, hein? Cuidado com 900 que o vendedor domina. É. Elton Ricardo, nem sei querer ofender, mas hoje estou parecendo mendigo falando ao depoimento dele. Obrigado a todos. Lidiane Duarte de Camargo. A primeira vez dói é bom, né? Obrigado, Voador Sem Limites. A necessidade de cada projeto, usuário e entidades são diferentes, portanto, é importante criar redes, personalidades que possam interagir umas com as outras. Genilza Mello, fantástico. Chegou atrasado, né? Maravilha. Pessoal, Atom na tela, canalzinho de alta, mantém firme no canal. Os últimos ativos que a gente estudou estão em canais de alta durinho, tirando o Tires ali que tá voandinho, tá? Maravilha? Parabéns, Rubinho, pelas vendas. Muito bem. Pessoal, hoje foi fantástico. Hoje foi fantástico. De 1 a 5, operacional, estudos, leitura. Como que foi? Com excelência? Desejo a todos uma excelente noite. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Abençoada seja a noite de vocês com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Fiquem bem na paz do Senhor. A gente se fala amanhã, quarta-feira, Dia Internacional do Sofá. Fiquem com a música. E logo após a música, a vinheta dos macacos. Um abraço e até amanhã.
They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.